Senhoras e senhores, está no ar o Quiz Mais, a gincana cultural. A apresentação, Luiz Gustavo Passis. É, tá começando o Quiz Mais, a sua gincana cultural, com muita alegria, não para 29 cidades, mas para 31 cidades nesse interior paulista. Hoje, dois artistas de projeção nacional. Senhoras e senhores, uma salva de palmas aqui para Pedro Manso e Gavião. Cara, enfrentá-lo, um jogo inusitado. Um casal de namorados apaixonados aqui, Guilherme e Alina. Hoje que é dia dos namorados. Vou mandar um beijo para minha eterna namorada, Érica Regina Takanaki, que me aguenta há 13 anos. Imagina só, que coisa, não? Vocês estão há quanto tempo? Já, 6 meses. Tá lá. Nós estamos há quanto tempo trabalhando juntos? Funcione, meu amor. Uns 2 anos, mais ou menos. É, todos 2 anos, mais ou menos, desde quando eu parti, né, verdade? Porque eu não faço mais parte dessa vida, não é verdade? Eu tô lá em cima agora. Mas eu tenho tempo pra ficar ao lado do Gavião, que eu fico aqui embaixo. Ai, meu Deus do céu. Vou começar com o Pedro. Pedro, que você fizesse o carro-chefe aí, pô. Ah, pois é. O Fausto foi uma estrela que apareceu na minha vida, né? É, ele com a Lucimara Parisi. E Faustão tem uma grande responsabilidade, assim, né? Sim, claro. Um dos grandes apresentadores. Isso. E, ele foi muito importante. E ele é generoso mesmo? Eles falam... Muito, muito, muito. Ele que me lançou no Se Vira nos 30. Então, na época, Pedro, a Lucimara estava... A Lucimara estava com o Faustão. Foi aí 2003. Ela veio e te arrastou. Aí ela veio. Aí primeiro, depois dessa passagem que eu tive na Globo, eu fui para a Record. Fiquei 10 anos com Tom Cavalcante. Tom Cavalcante. Né? Que Deus foi muito bom comigo, né? O meu sonho era conhecer... Só com fera. E aí o meu sonho era conhecer o Tom Cavalcante. Aí, rápido, fui trabalhar com ele, entendeu? E hoje somos amigos. Hoje mesmo eu conversei com ele, entendeu? Todo dia a gente se fala, entendeu? Que bacana, dá uma palhinha pra gente aqui. Ô, louco meu, quem sabe faz ao vivo, bicho. Olha aí, ó, condução exatamente... louco meu. Lembrando que esse relógio aqui não é o que o Faustão me deu. Porque o Faustão me deu um relógio. Deu um relógio assim de parede? É, um relógio bem grande. Esse aqui, que ele me deu de presente, foi a aposta do Rodemir Santiago. Né? Ah, você imita ele também, me imita? Manda ele, vai, manda ele. O nosso Deus é o Deus do impossível. Porque mesmo nas perseguições, nós somos vitoriosos. Ah, né, Gavião? Eu fui procurar um chapéu, achei esse aqui de pirata. Não, nesse aqui. Curar o chapéu. Nosso Deus é um Deus do impossível. Só queria dizer uma coisa que eu jamais disse. Vai, vai. Posso falar? Vai. Eu tô sendo perseguido. Gavião ao seu lado, Gavião. Gavião veio para responder essa pergunta aqui, não foi isso? Inteligente aqui é o Gavião. Você não correu risco, foi isso? Verdade, verdade. Ele é o forte, eu sou inteligente. Verdade. Não, aí no caso ele é duas vezes, ele é forte e inteligente. Inteligente. É. Ele veio do Legendário, você participou do Legendário, isso. É isso? Conta a tua trajetória aí para quem... Então eu comecei no Legendários, né? Fiquei cerca na Record com o Marcos Mion, foi bem no início do programa dele, né? Eu fui assistente de palco dele. Sim. E saindo do Legendários, eu participei de uma seletiva para entrar no Domingo Legal, ser assistente do Celso, né? É. Aí comecei no Domingo Legal, eu tô há 4 anos lá. E como é que você faz para segurar a meninada? E você, Pedro, como é que você faz para segurar o assédio da meninada também? Conta aí. Rapaz, eu quero é ser segurado mesmo. Fala, Gabriel, conta aí. Bom, é muito gostoso, né? A gente receber todo esse carinho. Não só das mulheres, mas de todas as pessoas em geral, de crianças, idosos, a gente anda nas ruas, as pessoas realmente vêm nos abraçar e a gente sente esse carinho e nós somos muito gratos a isso, né? Sinal que nosso trabalho está sendo muito bem feito, está sendo reconhecido, né? Muito bem, uma salva de palmas aqui para a equipe vermelha. Vê as feras que vocês vão enfrentar aí, Guilherme. O Guilherme ficou acolhido, até diminuindo. Sim. Não, mas aqui tem o forte e a inteligente. Tá? É inteligente. Só forte. Guilherme, então você tem 19 anos, isso, é estudante. Estudante. E tá enrolando a Alina 6 meses, é isso? É. Mas a ideia é casar, não? Conta, vai. É,
Vamos. Meu sogro e a sogra tá aqui. Cara, né? Só quer saber e. A sogra aqui, vamos. A sogra veio? Veio, estão aí na. Cadê a sogra? A sogra veio! É bonzinha, ó. Muito bonzinha. Quando ele fala que vai levá-la no cinema, ele leva mesmo? Diz que era, muito bem. Leva, mas leva o sogro e a sogra também. Isso, não dá problema. Muito bem. E a Alina, tudo bem, Alina? Tudo. Você veio assistir o quiz aqui, isso. Gostou da bagunça e falou, quero participar. É. No Dia dos Namorados, é isso? Exatamente. Muito, você é muito apaixonado por esse rapaz? Opa, sim. Então, não, peraí, que eu vou de constrangimento. Sabe, televisão é assim, né? Faz uma declaração de amor pra ele. Quem sabe faz ao vivo, galera! Vamos fazer melhor. Ele faz pra você agora. Trilha de romance aí, seu Chuca da Paz. Tá tocando. Vai, calma. Fala perto do microfone aqui. Calma. Olá. Vai ser. Alina. Que ele vai pedir você no hoje no... Você hoje no Dia dos Namorados. Eu gostaria de falar pra você que você foi a melhor coisa que aconteceu nos últimos tempos. Nos últimos tempos, você quer a tua vida? Posso falar, minha mãe? Então, uma salva de palmas! Ajuda! Aê! Eu não vou pedir aqui, viu? Nós somos tímidos, Muito bem, nesse clima bacana, nós vamos para um rápido intervalo e voltamos já, sai daí! Mais que especial, hoje, Pedro Manso e Gavião, jogando contra um casal de namorados aqui, Guilherme e Alina. Muito bem, vamos para as regras do Quiz Demais, dá uma olhada aí. Olá, amigos, a disputa começa com 10 perguntas de múltipla escolha. Na segunda fase, são 5 perguntas audiovisuais. E por fim, uma pergunta por aproximação para definir a disputa. História, geografia, cinema, esporte, curiosidades e muito mais. Tudo para testar sua memória e seu conhecimento. Prepare-se, o jogo começa agora! O jogo começa agora e a primeira pergunta vale 10 pontos. Deixa eu ver se é difícil. É sobre um cara que vocês conhecem muito. Solta aí a pergunta. Número 1, pergunta Grampaleta. Em qual cidade paulista nasceu o apresentador Ratinho? Ai. Águas de Lindóia, Itapeva ou Buri? Itapeva e Buri que estão recebendo agora a transmissão da TV Sorocaba SBT. 31 cidades ligadas no quiz. Atenção, vocês sabem? Marquem aí. Vocês nem conversam, não precisa falar. Marca aí. O que o Romário falaria disso? Pois é, parceiro, eu fui um grande jogador e me fizeram uma pergunta uma vez, quem eram os 3 maiores jogadores do mundo? Aí eu respondi, eu, Pelé e Maradona. Agora essa pergunta aí, tá difícil. Posso chutar? Pode chutar. Tocou a sineta, vocês marcaram aí. Águas de Lindóia, Ratinho nasceu em Águas de Lindóia, é isso? Muito bem. Chutômetro, vocês colocaram Itapeva. Perto de Tararé ali, 50 quilômetros de Tararé. Perto de Capão Bonito. Será que quem acertou vale 10 pontos? Solta a resposta aí, vamos ver. Águas de Lindóia, ponto! Romário do Gavião. Grampaleta, que agora tem a paleta premiada. Você toma um e, de repente, ganha outro. Fica na Barão de Tatuí 454 aqui em Sorocaba. Vamos para a pergunta número 2. Deixa eu ver se é difícil. Essa é uma pergunta fantástica. Solta aí. Pergunta, Bife na Floresta. Uma brasileira dá à luz exatamente na fronteira entre o Brasil e Chile. Em qual país a criança será registrada? Dá à luz bem na fronteira. Nos dois países? Só no Brasil ou em nenhum? Marquem, Quiz Demais, a sua gincana cultural. Obrigado pela sua audiência. Obrigado pela pergunta que você manda. É verdade. Quero mandar um abraço aqui, ó, para a Bruna da Lavanderia aqui, a Ana Ribeiro, Simone Araújo, a Lia Fraga e a Luciene Nascimento.
Um beijo enorme, são todas fãs do Quiz. Atenção, tocou a sineta. Vou começar com esse casal de namorados. Que a Alina, que foi a melhor coisa que aconteceu na última meia hora. Foi boa, foi bom. Muito bem. Você colocou o quê? Fala perto, filho. Nos dois. Como nos dois? Pode ser registrado tanto no Brasil quanto no Chile, é isso? Ela pariu no meio. Aí pode ir em qualquer lugar, é isso? Vocês colocaram o quê? Ah, também nos dois. Você acha isso, dupla, Gabriel? Dupla cidadania, né? Dupla cidadania. Dupla cidadania. Ela não, não, em nenhum país, ela não vai ser registrada em nenhum país, como é que fica isso? É, então, acho é verdade. Que se for registrado no Brasil, também tinha que ser registrado no Chile. Acho que dupla cidadania, eu acho. Olha, gente, era uma pegadinha. Solta a resposta aí. Nenhum, porque o Brasil não faz divisa com o Chile. Ah! Uma salva de palmas pro diretor. Muito bom. É boa essa pergunta, é boa, é boa. Agora eu vou soltar a pergunta 100% de seu canalha. Solta aí. Que astro dos filmes de ação interpretou o papel principal na comédia Um Tira no Jardim da Infância? Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger ou Chuck Norris? Chuck Norris é o imortal. Aquele do McQuaid e o Lobo Solitário. Meu Deus do céu, passou 200 vezes no SBT. Atenção. Pode tocar a sineta. Um Tira no Jardim da Infância. Quem fez? Com certeza, Arnold Schwarzenegger. Um mito do... Arnold Schwarzenegger. É isso? Com certeza. Hasta la vista, baby. É isso? O cara tira a voz da onda, cara. Vocês colocaram o quê? Colocamos Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger, isso. É isso? O austríaco? Solta aí, vamos ver. Arnold Schwarzenegger, solta aí. Muito bem. Então solta a pergunta número 4 aí, que é uma pergunta muito bacana. Solta aí. No boxe olímpico, quantas categorias entre masculino e feminino existem? 10 categorias, 14 categorias ou 17 categorias? Tem que somar as duas. É um chute, obviamente, ninguém sabe. Boxe olímpico tem pena, peso galo, peso mosca. Eu sinceramente não sei, médio, cruzador, peso pesado. Olha, eu não sei, sinceramente. Depois que eu fiquei doente, não lembro mais de nada. Eu só lembro da área quando era boxe pesado, né? Peso pesado. Agora não lembro mais nada, não. Onde peso pesado dá murro, não nasce cabelo, não é isso? Aonde eu dou meu soco, nunca mais nasce cabelo, não. Teve uma vez que o cachorro deu uma mordida no meu dedo, engoliu meu dedo, deu um soco na cabeça dele, ele botou o dedo pra fora, eu encaixei de novo, tá aqui, ó. Vocês colocaram 14 categorias, foi um chute, né? Um chute. Vocês colocaram o quê? A letra A. 10 categorias. Essa eu não sei, solta a resposta aí, vamos ver. 14 categorias. Muito bem, vamos para a pergunta número 5 agora, a última deste bloco. Pergunta padaria Santa Vitória. O cachorro-quente foi criado para ser servido durante as partidas dos jogos de beisebol nos Estados Unidos. Quem foi seu criador? Olha o nome. Edward Finbow, John Edward Montag ou Harry Mosley Stevens? O criador do cachorro-quente. Eu não sabia que tinha sido criado para as partidas de beisebol, mas foi. Atenção. Mas tudo bem, você me chamou, Gustavo? Você conhece de salsicha? Olha, salsicha, eu sou profissional em salsicha, mas só que tem que... devido ao tempo, na verdade, eu não me lembro mais dessa pessoa que criou o cachorro quente, na verdade, Gagá. Você... Gagá para os íntimos, na verdade, porque verdade. A nossa amizade não é de hoje, né? Muitos anos. É verdade. Olha, eu não sei, você sabe, meu amor? Gabriel, marca aí, Gabriel. Vou chutar. Tá, vamos ver. Gabriel. Harry Mosley Stevens. Vocês colocaram o quê? Letra A, Edward. Vou contar uma coisa pra vocês. Vocês estão tomando um passeio. Tá. Solta a resposta aí. Ponto! Muito bem, muito bem. Padaria Santa Vitória, que fica na Vila Aro. E olha, tá bombando, hein, gente? Tem um almoço por quilo lá sensacional. Hora do placar desse negócio, quero ver vocês fazendo barulho. 40 para a equipe vermelha. 10 para a equipe amarela. A
sogra ficou triste. É, não é tanta coisa assim. Não é, ela não tá muito feliz. Então vamos pro intervalo e voltamos viajando. Sai daí. Uma festa muito bacana no quiz. 40 para a equipe vermelha aqui. Teve um monte de avião. 10 para a equipe amarela. E agora vamos para a pergunta número 6, que é complicada. Agora começa a complicar. Sabe que pula a fase do joguinho? Complica o bagulho? É agora. Solta a pergunta número 6. Alto Posto Correia. Em qual ilha morreu Napoleão Bonaparte? O quê? Larga morreu? Mestre! Digníssimo! Digníssimo! Larga morreu? Olha, eu sinceramente. Cadê meu lencinho? Não esperava. Você me pegou de surpresa. Gustavo. Ele morreu. Mas me diga uma coisa, ele morreu de quê? De que eu não sei. Em que local ele morreu? Ou na ilha, é o que eu tô perguntando, seu canalha, é ilha de Santa Helena, ilha de Creta ou ilha de Elba? Você quer a resposta? Malandro ele. Posso que eu dou a resposta? Ele morreu, né? Posso falar? Alina. Alina, você tá precisando acertar. Eu tô precisando. Ilha de Santa Helena. É. Você está certa disso? Eu tô. Posso perguntar? Pode. Você, Gavião, você está certo disso? Nem um pouco. Gustavo, eles estão certos disso? Olha, eu estou preocupado. Ilha de Santa Helena, eu acho que eles não sabem nada. Solta a resposta aí. Ilha de Santa Helena... É Ilha de Santa Helena! Olha, a Lina fez assim, ó. Deu uma respirada. Você marcou lá também, né? Tá jogando sozinho, né? Tá jogando sozinho. Solta a pergunta número 7. Eu tô vendo. Solta a pergunta número 7 aí. Que presidente brasileiro renunciou ao cargo em 1992? É recente. Foi o Tancredo Neves, Fernando Collor ou José Sarney? Quem renunciou? Olha, pelo amor de Deus, eu tô torcendo pra vocês aí não passar vergonha. Vamos lá. Gavião e Pedro Manso. Fernando Collor. Minha gente. Cara, ninguém dá qualquer coisa. Fala aí, meu filho. Fernando Collor de Mello. Fernando Collor, é ufa. Solta aí a resposta, vamos ver. Fernando Collor, acerta a resposta. Pensado em tudo. E agora vamos para a pergunta número 8. Solta a pergunta número 8 agora para você. Pergunta Disque Reformas. Qual o significado da palavra enfadonho? A gente usa essa palavra. Inteligente, destacado ou cansativo. Enfadonho. O que é enfadonho? Isso aí tá enfadonho. O que é isso? Tá inteligente? Destacado? Ou cansativo? Você sabe em casa? Diz que reformas. Quer fazer a sua reforma? Faça lá. Ligue aqui. Daqui a pouco eu vou dar o WhatsApp aqui que você pode já contratar, fazer orçamento hoje mesmo. Tocou a sineta. Esse casal de namorados apaixonados que estão a lápis ainda, 6 meses a lápis. Pode falar. Letra B. Destacado. Enfadonho, é destacado. Ah, eu tô preocupado com ele. Se não vai dar certo. Fala o que vocês colocaram aí. É. Nós fizemos uma grande partida, corremos muito e sou muito cansado. Cansado. O Mário vivia cansado, né? Pra uma balada. Solta a resposta, acho que é cansativo. Cansativo! Precisou reformar, diz que reforma. O WhatsApp aqui, ó, 99797-4970 ou 3023-5990. Você liga amanhã, né, nesse telefone fixo, você liga amanhã ou já faz a consulta pelo WhatsApp. Fala com o querido Geraldo. Você fala com o Geraldo, fala que você viu no quiz, ele vai te dar um baita desconto aí. Agora vamos para a pergunta número 9. Tô fazendo um merchan atrás do outro, tá vendo? É, Gustavo, muito obrigado.
você ter lembrado de mim, Geraldo Luiz. Eu gostaria de deixar o contato para quem quiser contratar o Gavião Pedro Manso. Por favor. Por favor. Posso, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Essa crise é show sendo cancelados. Ninguém dá o sinal. Na verdade, todo mundo quebrado. Posso passar o número? Pode. Só que eu esqueci, tô mal de cabeça, pelo amor de Deus. Gavião, vale aí, por favor. É 11-94-786-9205. 11-94-786-9205. Tá embaixo pra Obrigado. Você na tela aqui, facinho. Caça as feras aí, pelo amor de Deus. Show de bola. E eu já me perdi a um ponto que eu não sei se eu tenho que dar resposta. Onde que eu parei? Eu tenho que perguntar agora. Você dá a resposta pra mim. A resposta da pergunta. Ah, tem que fazer a pergunta número 9, é isso? E dá a resposta pra gente, tá? Que resposta? Só aqui. A Dara esperta, tá esperta. Menina, menina espertinha você, menino. Esse casal, os meninos lindos, meninos fantásticos. Tiririca, olha. Solta a pergunta número 9, cara. Tô me perdendo nesse programa. Solta a pergunta número 9, que é assim. No desenho Pokémon, eles vão acertar agora. A quem pertence o Pikachu? Ao Ken Sugimori, ao Ash Ketchum ou ao Takeshi Shudo? Essa acho que vocês sabem, né? Pokémon? Cara... Escuta, meu filho, você sabe! Escuta, você sabe! Aliás, salsicha! Ash! Eu acho que é Ash. Eu também acho que é Ash. Vocês colocaram... Colocou Ash. A hora que vocês estavam torcendo para eles errarem, eles não erram. Eu assistia. Ele assistia, solta aí. É isso aí, Ash. Muito bem. Vamos agora uma pergunta para o Dia dos Namorados. Solta aí. Pergunta é essa, gente. O Dia dos Namorados é comemorado em vários países como dia de qual santo católico? Santo Antônio, São Valentim ou São Bartolomeu? Olha, Santo Antônio, São Valentim ou São Bartolomeu. Tem gente que vai se confundir agora. Tô falando pra você, tem gente que tá achando que sabe, tá todo pimpão. Vamos lá, pode falar. Letra A. Santo Antônio. Santo Antônio. A Alina já virou Santo Antônio de ponta cabeça e botou na água. Não tem isso? Descola a cabeça do santo. Que maldade, não? Rapaz, acho que nós caímos numa pegadinha de novo, sabe? Porque tem a galera. Oh, meu Santo Antônio, tenha pena, tenha dó. Tô ficando velho, tô ficando só. Mas é casamenteiro, agora não sei se é casamenteiro. É casamenteiro, né? Exatamente. Inclusive, nos Estados Unidos tem Valentine's Day, que é São Valentim. Solta a resposta, ele sabia, a assessora ali sabia. Muito bem, passar de palmas. Ele não pode acertar tudo também. Vim aqui gabaritar. É assim. Muito bem, muito bem. Placada essa disputa. Olha só que bacana. 80 para a equipe vermelha aqui dos artistas. 40 para a amarela. Eles estão, Pedro, por aparelho. Sabe, tá entubado. Tá com a 0-1 na mão. Quase embarcando. Daqui a pouco vem o checkmate. Daqui a pouco eles viram, né? No próximo bloco, perguntas audiovisuais. Tem uma pergunta de um filme que vocês vão ter que prestar atenção, um negócio muito louco. Nós vamos pro intervalo e voltamos já. Vamos tomar café paulista? Vamos tomar um café paulista e voltamos já. Sai daí. Beleza. Hoje está sensacional, os bastidores melhor ainda. Hoje trouxemos aqui com muita alegria e muita honra. Estamos recebendo aqui Pedro Manso e Gavião. Cara, são fantásticos. E o casal de namorados apaixonados aqui. Ali, Pedro, seguinte, estou sabendo que você está com uma peça, aquela de trincar o capacete, que a pessoa sai rindo com dor na barriga. Tem piada.
tem imitações e um pouco de stand-up, entendeu? Muito bom. Telefone, porque tem muita gente querendo te contratar agora, garoto. Olha, telefone para contato é 0 operadora 11 94 786 9205. Não ouvi direito. 0 operadora 11 94 786 9205. Fala com Gil de Paulo. Vai lá, Brasil! Muito bem. Vamos voltar pro jogo, tá 80-40 e agora eu vou soltar um filme e você tem que prestar atenção em todos os detalhes desta cena. Para a direção, a pergunta é simples e é essa aqui. Nessa cena aparece um helicóptero e uma moto. A pergunta é simples: que cor é esse helicóptero e essa moto? É a mesma cor. Marquem aí, Quiz Demais na sua Gincana Cultural. Tem que marcar, escrever agora no tablet. Quiz Demais na sua Gincana Cultural. A gente é chique, rapaz. Tem tablet, não é luzinha, não, meu filho. Muito bem, estamos pagando até hoje, mas tá indo. Atenção, muito bem. Que cor é aquela moto e aquele helicóptero que passa no Missão Impossível? Vermelho. O que você achou? Vermelho. Solta a resposta aí, vamos. Vermelho, muito bem. Solta a resposta, muito bem. 20 pontos na conta de cada. E agora vamos para o quadro Você Me Conhece? Solta a figura aí, vamos ver. Ele é corintiano, não é corintiana, corintiano. Chegou com a tarefa de substituir um dos maiores ídolos que esse país já viu. Em 2014, foi campeão da Stock Car. Quem é este caboclo? Dá uma olhada, marque o nome dele, chutem. Muito bem, ele é chorão, ele chora, ele vai dar entrevista, ele chora. Muito bem, tocou a sineta. Qual é o nome deste caboclo, deste corredor? Rubens Barrichello. Rubens Barrichello, muito bem. Rubinho, para não correr o risco de escrever Barrichello. Lógico. Você só se esperta. Sabe escrever Barrichello, escreve Rubinho. Lógico. Aí lá vem Rubinho, estamos na última volta. Aí lá vem ele, um dos maiores pilotos dos últimos anos, para receber a bandeirada. Lá vem Rubinho, Rubens. O Rubinho parou. Rubens Barrichello, certa resposta. Eles acertaram, meu Deus do céu. Muito bem, agora é o quadro Qual é a Música do Quiz Demais? Que é o seguinte, dois cantores não, uma dupla fantástica, que é Diego e Marcel, e eles vão tocar uma música e vocês têm que colocar no tablet qual é o nome desta música. Solta aí. Quer saber? Palmas pra você, você merece o título de pior mulher do mundo. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, tomando siroque, curtindo na balada, só dando virote, e você de bobeira sem ninguém na geladeira. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, tomando siroque, curtindo na balada, só dando virote, e você de bobeira sem ninguém na geladeira, pra aprender que amor não é brincadeira. Marcando atenção, vai acabar o tempo. Tocou a sineta, não pode mais escrever. Casal de namorados aí, por favor. Camarote, é porque ele repete camarote algumas vezes. É um chute. Você tinha colocado 1%, né? Antes de começar. 1%. Aí, o cara, aí ela começou a receber o santo lá, e aí o cara escreveu camarote. Camarote também. Eu não sei também. Eu gosto dessa música, não sei. Solta aí, vamos ver se é camarote. Camarote, eita, nós! E agora, placas de trânsito, autoescola ideal, solta aí! Essa placa de trânsito é falsa ou verdadeira? Autoescola ideal, 13 filiais, quero mandar um grande beijo pra Ana, pro Sérgio, pro Kevin, pessoal muito especial da autoescola ideal, que não para de crescer, hein, gente? Estão abrindo agora na General Carneiro aqui em Sorocaba e logo na sua cidade. Atenção! Tocou a sineta? Gavião, vai lá, Gavião, que as mulheres estão suspirando. Verdadeira, é isso? Verdadeira.
Vocês colocou o quê? Verdadeira. Verdadeira? Solta a resposta, é verdadeira? Verdadeira! Obra pista escorregadia. 20 pontos na conta de cada equipe. Solta aí, professor Sabinski, faz a pergunta aí. Oh, alô, tá escutando? Tá me vendo? Ah, nossa, gente, eu tô cansado hoje, porque eu tava fazendo uma experiência correndo atrás de um avestruz muito louco. É, um avestruz que anda assim e tal. Enfim, a pergunta é sobre isso. O avestruz é, na verdade, a ave mais veloz em terra. Eu quero saber, na verdade, se ele atinge mais ou menos de 50 km por hora, hein? Mais ou menos de 50 km por hora, hein? Ô, avestruz, sai daí! Ô, avestruz, vem cá, vem cá, vem cá! O avestruz, ele corre a mais de 50 km por hora ou a menos de 50 km por hora? É mais ou menos, simples assim. Atenção para tocar a sineta, Jeff Jones. Jeff Jones, muito bem. Menos ou mais? Menos. Menos. Mais? Pô, sabe? Por 50 km por hora, que é o papaléguas? Eu acho que é 60, se não me engano. Verdade? Tenho minhas dúvidas, hein? Colocou menos, mais, vale 20 pontos. E a moral nessa história? Solta a pergunta aí, solta a resposta aí, vamos ver. 80 km por hora, mais? Que isso? Olha, eu não queria nem revelar o placar, porque tá um passeio, surra de cueca molhada. 180 para a equipe vermelha. 120 para a equipe amarela. Muito bem, voltamos, senhoras e senhores. Tá um passeio aqui, os artistas vieram de São Paulo para detonar. 180 para a equipe vermelha, Pedro Manso e Gabriel. 120 para o casal de namorados, apaixonados. Como diz o diretor, azar no jogo, sorte no amor. Muito bem, muito bem. Agora vou soltar a última pergunta, que vale 50 pontos. É por aproximação e normalmente não tem lógica nenhuma. Solta a última pergunta do quiz, daqui a pouco o Mundo Disney para vocês. Olha só, em que ano foi ao ar a primeira versão do reality show do SBT, Casa dos Artistas? Aquela que foi Alexandre Frota, Companhia Limitada. Me lembro muito disso, né? Eu me lembro ali. Aguinaldo Timóteo, né? Acho que o Timóteo estava também, não. Timóteo... Como é que eu acho que, na verdade, eu estava na outra. Ai, meu Deus do céu, eu não me lembro. Viu? Aquele... O Jack, é menino ou é menina? Ali, com toda sinceridade, é menina. Não, menino, menino. Eu falei menina, aquela menina de lá. Mas aqui é menino. Muito bem. Marquem, marquem, o tempo tá esgotando. Atenção, é por aproximação. Ah, preciso mandar um monte de abraço aí agora. Mandar um abraço pro pessoal do Detran, que me trataram tão bem, até aprovaram minha carta lá, obrigado. Daniela de Souza, de Júlio de Mesquita, filho. Karen Oliveira, do bairro Novo Mundo. Um beijo enorme. A Mari Ellen, Daniele Vilar, Juliane Monteiro e todas as meninas do Detran lá que me abraçaram, fizeram uma baita festa pra mim. Saí lá e até esqueci o documento lá. Um beijo enorme pra vocês. Quero saber o que vocês colocaram, valendo 50 pontos. Vai, olha, por aproximação. Foi num chutômetro realmente, porque... Casa dos Artistas, 1997, é isso? É. 1997, colocou um set bem pequeno. Chutou pra ver se tudo enxergava. Exatamente. E eles colocaram, mostra ali pra câmera 2002. 2002. 2002. Sumiu, filho? 2002? Isso. 2002 vale 50 pontos. E pra vocês se aproximarem mais, pra não ficar muito feia a surra. Muito bem. Solta a resposta aí, diretor. Vamos ver. 2001. Muito bem. Só que os vencedores... A equipe vermelha aqui. Ganharam. Viu, gente? Quero mandar um abraço forte. Eu queria pedir uma salva de palmas aqui pro Pedro Torres do Acesso, que tá aí. A equipe da TV Sorocaba. Obrigado mesmo. Obrigado mesmo. A Tânia Pavilotti, a turma toda lá. Sabe, Pedro? Sabe onde a gente vai de noite? Hoje, domingão? Nós vamos no Tradição Urbana. Tá aqui o endereço.
Rua Ana Monteiro, fica em Santa Rosália, nós vamos comer uma batata ao forno. Batata sabe com o quê? Com filé mignon, catupiry, uma delícia. O chefe Zezinho prepara. Meu irmão, um grande beijo de noite, nós estamos aí, hein? Com o Zezinho. E agora, as considerações finais do Gavião. Primeiramente, quero agradecer toda a galera que veio aqui prestigiar o programa. Aplaude aí! Agradecer o convite para estar aqui com vocês. Casa de um programa vocês. Assim, totalmente alegre, muito bom. A gente brincou e aprendeu muito. Obrigado. Uma satisfação muito grande para nós estarmos aqui com vocês hoje. Obrigado. E agradecer os apoiadores, que sem eles nós artistas não somos nada, né? Então, e o público também, né? Então vamos lá. Bodybuilder Suplementos, Instagram bodybuilder.oficial, quem quiser saber mais. Clínica Master Health, Douglas Duque, dentista maravilhoso. Extreme Cosméticos, minha apoiadora assim que tá com a gente firme e forte, e toda a equipe aí do César Falótico. E quem que. E em breve a gente tem um projeto muito legal, Treine com o Lucas Mesquita. É um projeto que a gente vai lançar nas academias aí, pessoal que se interessa por esse meio assim de atividade física e tal. É realmente a rotina que eu sigo nesse meio de alimentação, de treinamento. Então, para quem quiser se aproximar um pouquinho mais e saber um pouco da minha vida e treinar comigo, a gente vai ter um projeto encaminhado aí mais. Ah, e tem... Justamente, você tem que fazer a entrega também desse presente. Eu, como coronel, né, eu vim aqui, né, para lembrar. Você estava esquecendo que estava muito escondido. Né? Antônio Fagundes aqui, meu amigo Antônio Fagundes, está aqui. A gente trouxe um kit para você da Extreme Cosméticos, para conhecer essa marca que veio para revolucionar o meio do mundo. Muito obrigado, só de palmas aí! Olha lá, nossa cena de palco vai querer lá, a Netunga vai querer. Eita, nós! Muito bem, antes de você muito terminar, obrigado. Show de bola, uma salva de palmas aqui pro casal, obrigado pela participação, obrigado mesmo. Pedro, por favor, seus agradecimentos e termine com música de altíssimo nível. Eu corro, fujo dessa sombra, em sonho vejo esse passado, e na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar, pensei até em me mudar, lugar qualquer que não exista, o pensamento é em você. Todo mundo agora! Gostava tanto de você.